Fala galera, hoje 15 de junho, quinta-feira. Luiz Antônio não levou o caminhão ontem porque já era tarde da noite, preferiu não pegar a rodovia. É bom mesmo, né? O caminhão desse aí tá muito top. E para onde não conhece não é uma boa ideia, né? Então vai embora hoje. Já são quase 48 horas de chuva, a chuva não para. E daqui ele vem só pegar o caminhão, vou levar ele para abastecer, para encher o tanque e seguir viagem para Rio Grande do Sul. Então galera, vamos que vamos para mais um dia e o caminhão tá ali.